Você é o dublador de Araki? Sim. Peguei você. Até que enfim eu estou segurando a mão da mais bela jovem desta festa. Você é muito linda. Mexe comigo. Você me encanta. Você é linda. Merece um beijo. Eu nunca imaginei que você iria tocar minha mão. Me fez sentir emoções que eu nunca havia sentido antes. Tocar sua mão é muito mágico pra mim. Agora estamos próximos. Só assim a minha ousadia fez eu me aproximar de você. Ficarmos bem próximos será muito arriscado. Mas você não pode negar que sentimos um pelo outro. O que sentimos é muito forte. É forte. Temos atrações um pelo outro. Envolvimento. Estamos envolvidos. Eu sei disso, mas eu tô com medo. Muito medo. Pare com isso. Nós se amamos. E isso é fato. Ninguém pode nos separar. Eu te amo. Sou maluco por você. Me dá um beijo. Nossa, como é bom sentir o seu beijo. Isso é sinal que temos que nos beijar muito. Eu quero muito beijar mais você. Me dá mais beijo, vai. E aí, gostou do vídeo? Não gostou? Poxa, que pena. Mas enfim, se você gostou, dê o seu like, comente, compartilhe, se inscreva. O Dan Dublador de Araki vai ficar muito agradecido.